Olá, eu sou Ana Moreno e você está assistindo o programa do Sol TV aqui no canal do assinante da Cabo Telecom. Aqui você confere alguns dos artistas mais legais que estão produzindo a boa música brasileira. Às vezes você não consegue ouvir nas rádios tanto, mas está aqui na Cabo Telecom para você conhecer e com certeza você vai curtir bastante. O programa de hoje a gente vai ter o Molho Negro, que eles vieram há um tempo atrás aqui para o Estúdio do Sol, gravaram do Sol Sessions, que tem uma entrevista, você conhece um pouco mais da banda e também vê a banda tocando ao vivo. Então é isso, curta aí Molho Negro. A gente queria o formato mais enxuto de tocar, assim. Chegou a quase ser um duo, só que aí não foi. A gente preferiu ser um power trio, que achou mais legal. Eu e o Júnior, a gente foi gravar em Goiânia, o Raoni ainda não tava na banda. E a gente já tinha algumas músicas e resolveu lançar logo, sabe? Resolveu já chegar com material legal para as pessoas já saberem mais ou menos do que se trata a banda. Um formato enxuto que desse para viajar e um material de início que as pessoas pudessem já ouvir, já pudessem baixar e tudo mais. Foi gravado com Gustavo Vasques no Rock Lab e com Luiz Maldonali. Foi um processo bem, bem tranquilo também. Sim, a gente tem nomes clássicos, tem Stress, tem Musaco de Ravena, tem o Delinquentes também. E agora a gente tem um hype em cima da música popular, no caso, né? Música popular de periferia, música popular mais de classe média. E assim, o rock é um gênero que sempre vai ter lá. Seja ele feito em praça pública de graça, seja ele feito nas casas de shows, ele sempre vai rolar. Eu acho que, pelo menos pra mim, isso funciona como combustível de poder funcionar mais ainda. Poder pensar em outras formas de conseguir
circular e tudo mais. A gente encontrou muita gente legal, muitos shows bons. É, inclusive a gente tocou em Mossoró e tinha gente que conhecia a gente por causa de uma música que a gente fez, um cover que a gente fez do Red Boots. Isso foi bem bacana, você vê como a mídia, a internet funciona e tudo mais. E agora a gente tá lançando esse outro EP, vai lançar esse outro EP logo. A gente tá pensando de pegar os dois e juntar num vinil 12 polegadas pra circular mais ainda, assim. Porque as pessoas conhecem na nossa casa, mas talvez mais longe. Ainda tem muita área a ser explorada, isso a gente quer fazer bastante. Alto, você quer que eu perceba? É sua forma de me dar uma certeza de que aí tem marca algum lugar que eu vou te encontrar. Marca algum lugar que eu te espero lá. A gente quer circular. É tipo war, conquistar os territórios. É, exatamente. Basicamente isso. A gente quer viajar bastante, tocar bastante, conhecer o máximo de gente possível. Você curtiu aí o Molho Negro, é uma banda do Pará, de Belém do Pará, que faz um rock meio paraense. É bem legal, uma das minhas bandas preferidas do Brasil. E o Molho Negro também está confirmado no Festival do Sol 2017, que acontece em novembro aqui em Natal. Fique esperto, a gente vai falar bem mais sobre o Festival do Sol. É isso. Próximo programa a gente volta.